Tô aqui com a minha banda, que eu amo demais, moram no meu coração, já são irmãos, já me acompanham há mais de um ano. A gente fez uma primeira temporada no Prado.com, que foram 2 meses cantando músicas de artistas variados, tanto internacionais quanto nacionais, artistas que eu amo, músicas muito conhecidas. E esse é um projeto novo que eu tenho com eles, aqui no Brooks Pub, hoje, primeiro dia, né, primeiro show aqui, cantando Amy Winehouse, que é uma cantora que assim, é a cantora que mais me influenciou. É um ícone e a gente está fazendo com muito amor e muito carinho para fazer jus a esse monstro, a essa cantora que para mim, na minha vida, ela é sagrada. Eu já chorei, já sorri, ouvindo Amy Winehouse. Conheci a Amy, eu ouvi Rehab, né, que foi a música dela que fez mais sucesso na rádio. E, assim, explodiu a minha cabeça, eu fiquei louca. Eu falei, gente, o que é isso? Porque ao mesmo tempo que era uma coisa totalmente diferente, totalmente peculiar, assim, diferente de tudo que eu já tinha ouvido, também era um pouco familiar, porque tinha elementos do jazz, do blues, do soul, né, que são os estilos que eu mais amo desde sempre, né, desde criança. E aí eu pirei na voz dela. Chorei, ou pelo menos o olhinho encheu d'água. Vamos ver como é que vai ser no palco. Nunca chorei no palco. Fala, qual é essa música? Essa música chama-se Wake Up Alone. Ela fez pro Blake, que foi o amor da vida dela, acredito. De minha autoria, né, a letra e melodia, mas quem cria o violão é meu parceirão, meu irmão, o Nico Oliver, né, eu faço a letra e melodia, crio em casa, aí envio pra ele pelo telefone, ele vai lá, cria o violão, e essa música eu gravei num estúdio incrível em São Paulo, com o Paulo Soberal, que virou um amigo, um irmão, e aí criei um evento, que esse evento deve acontecer agora em julho, que o evento era digital, a minha música era digital, fala sobre viver de aparências na era digital. Meu estilo vai pro blues e pro rock and roll, com certeza. Mas eu também amo samba, pretendo fazer samba também, muito ainda nessa vida. Quem sabe o que vem pela frente. Mas por enquanto eu tô mais pelo blues e pelo rock and roll. Bastante guitarra e também um pouco de soul, um pouco de jazz. Bastante instrumento de sopro que eu adoro. Aquele baixo lento, pesadão. Essa é a minha cara. Ter paciência, né? Não só na música, mas que em qualquer ramo que você escolher, qualquer coisa que você escolha pra fazer na sua vida. E eu acho que o legal é viver fazendo aquilo que você ama, pra você poder viver com paixão. Pelo menos eu, que sou intensa, que sou, assim, sou sensível e sou poeta, sou, né, musicista, sou compositora, e é a minha vida. Não me vejo seguindo outro caminho. Tem que persistir, tem que ter perseverança, porque não é fácil, não. Eu tô aí já na batalha, ó. Faz muito tempo, a Lu sabe. Bom demais. Te amo. O maridão da força, adora me ouvir cantar, graças a Deus.
Eu adoro tocar um violão pra ele, mostrar minhas músicas pra ele, ele toma minha paciência, ele elogia minha voz, ele dá dica. Ele... Nossa, ele é um parceirão. Te amo aqui, ó, chegou o Luciano, só pra dizer. Luciano, fala um pouquinho, essa mulher cantando, fala um pouquinho. Vou falar o quê? Suspeito, né? Sou suspeito. É, não tem nada que ela faça que eu... que não me emocione, que eu, enfim, sou apaixonado por tudo dessa mulher. Tudo. Eu sei, mas eu sou apaixonado. Não, brincadeira, gente. É meu, minha veia. É minha veia. Não sei, aliás, eu não sei o que ela tá fazendo comigo, mas tudo bem. Tem alguma música mais gosta? Ou tem alguma que deve Tem sim, tem sim. A primeira música que ela fez pra mim, que não vai rolar aqui hoje, um dia ela canta com exclusividade pra você. A gente tava começando a namorar, eu lembro ela sentada no meu deck de meia, sentada no chão, com o violão, com o meu moletom, olhou pra mim e começou a cantar a música que ela fez pra mim, eu chorei. Comecei a tocar. Chorei. Você fez? E choro até hoje. Na verdade, eu acho ela que foi faz, a primeira música que eu compus no violão, foi essa música que eu fiz pra ele. É. Um dia você vai me mandar. Ah, é muito romântica pra eu abrir pra alguém, eu acho. Te amo, meu amor. Te amo. Hoje as famílias já se dão legal, assim, os filhos já foram lá. As famílias se dão muito bem, graças a Deus. A irmã é maravilhosa, meus filhos amam muito a irmã e vice-versa. É um amor muito louco. Nossa, até dá vontade de chorar às vezes quando eu vejo junto, porque é muito lindo os três. E eu tenho dois irmãos que são do primeiro casamento do meu pai também, que eu amo muito, então eu entendo muito bem esse amor. É muito bonito pra mim. Graças a Deus, as famílias são amigas, todo mundo se respeita, né? Todo mundo é muito humano, graças a Deus. E a convivência é muito boa. Luana é oficial no Instagram, vocês vão ver vários vídeos dela cantando. E tá com muita coisa, estamos gravando já a música do trabalho, autorais, clipe. Daqui a um ano eu não trabalho mais, ela me sustenta. Amém. Beijinho. Corta aqui, o negócio tá ficando forte.